amigo Léo. Léo. Quem é você? Como é que você sabe meu nome? Meu nome é Mufels, e sei muitas coisas a seu respeito. Você sabe o que é a Mitrix? A Mitrix? Você quer saber o que é isso? Beleza! A Mitrix está em todas as coisas, Léo. É a ilusão que aceitamos sobre a procedência da carne e de outros produtos de origem animal. Esta fazendinha familiar é uma fantasia, Léo. Tome a pastilha azul e desfrute dessa fantasia. Tome a pastilha vermelha e lhe mostrarei a verdade. Bem-vindo à realidade, Léo. Caramba! Que lugar horrível é esse? Isto é uma fazenda de confinamento, Léo. A maioria dos ovos, leite e carne que comemos vem de lugares assim. E como foi que isso aconteceu? Vou lhe mostrar. Meados do século XX, corporações agrícolas ambiciosas passaram a transformar a agricultura autossustentável, visando maximizar seus lucros a um grande custo para humanos e animais. E nasceu a fazenda de confinamento. Animais são confinados o mais próximo possível uns aos outros. A maioria jamais sai à luz, caminha na terra ou respira ar puro. Vários nem ao menos conseguem se virar nas baias. Essas condições cruéis provocam atrito e doença entre os animais. Para corrigir isso, a máquina corporativa adota mutilação sistemática, como no talhe do bico do frango, e passa a batizar a ração dos bichos com doses constantes de antibióticos. Tudo isso para manter os desgraçados vivos. O abuso de antibióticos gera superbactérias causadoras de doenças, em linhagens cada vez mais resistentes. Vem um dia em que uma epidemia não poderá ser contida. Eca! Que fedor é esse? 12 milhões de libras de excremento. Que poluem o ar e os rios. Não é à toa que comunidades ribeirinhas e próximas às fazendas corporativas sejam assoladas por doenças. Que cheiro de merda! Pior ainda, as corporações agrícolas vêm destruindo comunidades e explorando sua mão de obra há décadas. Desde 1950, mais de 2 milhões de pequenos produtores de carne suína desapareceram do mapa. Neste passo, fazendas independentes não existirão dentro em pouco. Isso é a Mitrix, Léo. É a mentira em que acreditamos sobre a procedência dos alimentos. Mas ainda é tempo. Existe uma resistência. Tô nessa! Como vamos impedi-los, Mufels? Vamos divulgar essa mensagem. Mas é você, o consumidor, quem tem o verdadeiro poder da mudança. Não apoie a máquina da agricultura industrial. Existe um mundo de alternativas a ser explorado. Clique aqui e lhe mostro como escapar da Mitrix.